Vamos ao pulo de partida, segundo páreo do programa, atenção, oi dada partida para o segundo páreo do programa, pulou na frente o Tiberius vai sacando um corpo inteiro o pajador do Sarandia aparece em segunda, avança lá por fora e tenta a primeira, Tibérios tem meio corpo o pajador do Sarandia em segundo esplendor alado em terceiro, em quarto junto aos paus, vale. Valem, balançadão narguile em quinta, em sexto vai atuando a baioneta Thunder depois lá por fora Maracujá Switch, eles vão descendo na variante o Tibérios mantém um e dois de vantagem Paiador do Sarandia em segundo, esplendor alado em terceiro, aberta a Hopi Hari, avança junto com Narguilha na luta pela terceira colocação contorna a curva de chegada entram pela reda final na ponta Tiberius, ele mantém o um corbinteiro Narguile passou para a segunda, tenta avançar por fora, o ponteiro é o Tiberius, o cara branca ele mantém o um corbinteiro de vantagem cá por fora, Narguile em segundo cruzaram a seta dos 300 do vencedor Tiberius e Narguile com Maracujá suíte voando baixo o Maracujá suíte toma a ponta, vai livrando vantagem, cabeça e pescoço de vantagem com cá por fora avançando o competidor de número 10 avança junto com o Red Current cruza uma faixa venal Maracujá Switch ou oh, Noble Essence ou oh, Red Current, Tiberius até os demais, vamos aguardar o placar